comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. Eu vou adiantar, Chinato, que você vai acabar morrendo aqui. Não tô nem. Não é nem praga, velho. Seu capeta. Sai. Puxar o sono. Bateu o head. Nossa, não sei quantas vezes. Puta que pariu, velho. Caralho. Morreu. Pera aí. Nossa, mano. Gente, velho. Cara, ela acabou de falar, não velho. Não puxa mais não, tá bom, sai. A few moments later. Caraca. Cuidado. Tomei box aqui. É cheio, sai dele, cara. Deus do céu, cara. Do mesmo lado. Cara, hoje não tá sendo meu dia não, cara. Cortou também. Caiu. Quando eu mais precisei de você, você estava ali. Sempre pra me socorrer e pra me fazer sorrir. Caralho. E foi meu melhor amigo até aqui. Caralho, salve o moleque na preta, mano. Sim. Bela. Eita preula! Esse ai sai. Nossa, tomei combão. Caraca, não deu nem tempo. Eita! Tá. Por não, doido, deixando o Huru. Meu Deus. Vocês correm, né, seus desgraçados. Nossa, morri também, velho. Meu Deus, não saiu a potinha. Meu Deus. Desenrola, essa é a primeira PT do Acesso Ninja, pode confiar. Ah, mas eu tiver aqui, eu realmente não sei como fazer isso, tá ligado? Pandora! Nem sei. Não, tá me arrumando a cadeira. Ai! Que burro, dá zero pra ele. Nada, tava aí, ó. Tava... Ah, não vou mais ultitar não nessa tabaca. Agora ele não dura 10 minutos.
preciso é de uma tiara. Ai, meu Deus! Não acredito, viado, não acredito. Na hora que eu dei o tamo, não acredito. Oh, no mames, güey. Sí, de morir, güey. Vou morrer, que graça, morri, velho. Morri, velho, meu Deus. Pra falco, velho, o life tava tão de boa, do nada começou a descer, velho. Que merda, viu? Já. Faz essa box então e a gente pica a mola. Tem quanto? 14 minutos. Ah, eu tô mais forte. Morri. Nossa senhora. Oh, cara, por que você faz isso, cara? Eu já tô vindo pro CD, cara. Mano. Nossa, ele é doido. Nossa, mano, alguém clipa isso aí, velho. Alguém clipa isso aí, mano. Nossa, velho. Nossa, mano, meu. É possível, cara. Meu Deus. Caralho. Morreu? Mas lógico que morreu. Aí hoje que eu não tenho nem PT, não tenho nem antes pra pegar. Ah, eu morri. O cara manda... Ah. Morreu? Morri. Ah. Putz. A few moments later. Toma não sei quantos aí, mil reis. Aí, Dreamwalker, caralho. Ei, tropei. Porra. Aê, caralho. Finalmente, gostei. Aleluia. Quebrou, agora quebramos. Quebramos tabu. Dropou o que? Dropou o Dreamwalker? Uhum. Dropou o Dreamwalker também. Olha os caras, duas Dreamwalkers no mesmo. Thank you.
Mumble like a crazy, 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 mumble like a crazy